liberar a cesta, pessoal, aqui por gentileza, que os atletas estão testando a pista, conhecendo o percurso. Alta velocidade ainda. É isso aí, galera. Eu acho que qualquer um tem chance de ganhar aí. Valeu. Como é que tá lá em Floripa? Lá tá treinando, tá correndo. Como é que foi esse acidente que tá com o pé machucado? Pô, lá em Floripa tá show, cara. Sinto falta da galera pra andar aí. Tem um ou outro pra participar de uma sessão com o cara. Acabei caindo numa ladeira, não pude. Tô fora de todos os campeonatos aí até o final do ano. Pra finalizar. Olha lá, Lampião! De ouro, três etapas, com premiação em dinheiro para os melhores atletas do. E vamos divulgar cada vez mais o esporte. E também algumas cenas vão ser passadas então na Sport TV ou no Linha Direta, hein? Só os bandidos. Eles encostam e vão bem pelo acostamento, os atletas estão treinando, conhecendo um pouco mais o percurso. Como eu já disse, o skate ele é silencioso.